gente! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, gente. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Com a minha família também está tudo bem, viu, gente? Que Deus abençoe cada um de vocês que tá aqui assistindo esse vídeo. Muito obrigada, gente. Vamos começar mais um vlog aqui, né? Tô aqui com a touca na cabeça ainda, que eu tava fazendo. Acabei de fazer uma encomenda aqui, gente. Aí, quero mostrar pra vocês umas coisas maravilhosas aqui que eu ganhei da roça, que vocês sabem que eu sou apaixonada por coisa da roça, então, vou mostrar pra vocês, gente. Vocês vão gostar também, hein? E hoje, gente, hoje à noite a gente vai comer uma carninha assada, né? Porque a gente fez, assou carne, foi no domingo, né? E sobrou uma carne aqui já temperada, eu coloquei no congelador, aí eu tirei ela ali, esperar descongelar pra gente assar de noite. Ai, que delícia, gente. Já tô babando aqui querendo comer carne assada. Gente, olha o que eu comprei hoje, ó. Eu tava preocupada com medo de não achar, porque como eu vendo sonho, né? Eu uso esses saquinhos aqui, gente. Ó, o armário aberto aqui. Ó, tá arrumado, gente, ainda, ó. Então eu comprei esses saquinhos aqui. Comprei 3 fardinhos hoje. Já comecei a usar um, ó. Comecei a usar um. Muito bom. Gente, eu achei que eu não ia achar aqui no bairro. Aí eu peguei e fui no supermercado, não achei. Aí fui no outro e achei. Eu fiquei tão feliz, gente, porque eu achei que eu tinha que ir lá no centro, lá embaixo, comprar. E não precisou. Aí, gente, graças a Deus, né? Ó, vou mostrar pra vocês aqui as coisas que eu ganhei da roça. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. O meu esposo, gente, ele abriu um canal. Na verdade, eu que abri um canal pra ele, né? Quem quiser seguir ele, gente, eu vou deixar o link dele na descrição desse vídeo, viu? É porque, tipo assim, gente, ele gosta muito de gravar os vídeos dele e ele vai guardando no celular, né? E aí, quando ele quer fazer alguma coisa no celular, não tem como, porque tá cheio de vídeo dele, né? Aí, gente, eu falei assim, amor, por que você não faz um canal e vai pondo seus vídeos no canal? Talvez as pessoas querem assistir e tal, né? Aí eu não queria de jeito nenhum, gente. Aí depois ele animou e deixou eu fazer o canal pra ele. Aí ele já tá postando os videozinhos dele lá no canal com muita alegria. Então, eu peço a vocês que se vocês quiserem, eu vou deixar aqui o link aqui na descrição desse vídeo. Vocês vão lá conhecer o canal dele e deixa aquele joinha pra ele lá, tá bom, gente? Esse aqui é a carne, né? Eu coloquei com a boquinha virada pra cima pra não entrar água, né? Mas aqui elas estão dentro d'água porque tava congelada, né? Tchan, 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 tchan. E olha o que eu ganhei da roça, gente. Oh, meu Deus, que maravilha, meu pai. Olha, gente, olha, limão. Gente, eu já falei pra vocês, eu não tô conseguindo ficar mais sem limão aqui em casa. Sempre tem que ter. E olha aqui, que a minha irmã trouxe pra mim, gente, que maravilha. Olha que delícia, gente, esse limão naturalzinho, pegado no pé lá na roça, ó. E aqui, gente, pelo amor de Deus, gente, olha isso daqui, ó. Quem conhece? Pra mim fazer tempero, gente, ó. Isso aqui é coentro. Cachinho de coentro, coentro caroço, gente, ó. Não tem o coentro seco, o carocinho? Pois é, ele verde é assim, ó. Tá vendo? Dá um tempero maravilhoso, gente. Meu esposo ama fazer tempero com isso aqui, ó. A paixão dele, gente. Olha, gente, isso daqui, gente. Farinha pura lá da nossa terra, gente. Ó, farinha pura, gente. Farinha de mandioca. Pensa numa coisa que não pode faltar aqui em casa também. É farinha. Olha o tanto, gente. E aqui, gente, olha, biscoito. Minha irmã falou que esse biscoito aqui é de Jequitinhonha. Um beijo pra quem me assiste aí que é de Jequitinhonha, viu? Esse biscoito ela falou que é de lá, ó. Jequitinhonha, gente, ó. Que delícia, gente. Ó, vou comer aqui, ó. Aqui é sonho, gente, que eu fiz pra nós comer aqui em casa, pra nós merendar, ó. Tá vendo? Eu fiz recheado com goiabada. Gente, e olha aqui pra vocês verem como eu dei com minha irmã. Olha, isso aqui é goma, gente, chamado também de polvilho. Lá na roça a gente costuma falar goma, gente, mas pra cá todo mundo conhece mais é por polvilho. Mas é a mesma coisa, olha, gente. Purinho, gente, ó, naturalzinho, que as pessoas lá da nossa terra fazem, ó. Que delícia, eu vou fazer muitas receitas com esse polvilho, ó. Ó, um tantão, gente. Aqui no caso tem 3 pratos.
3 pratos, gente, no caso seria 6 quilos. A rasqueira tá até no chão ali ainda, ó. Na hora que o moço chegar do serviço, ele vai pôr fogo nela. Olha como é que tá bonito, gente, o tempo que hoje. Ó. Belo horizonte, gente. Eu sei. Não tem vergonha, diz nossa. Josué, pode deixar o Josué. Ficou com vergonha. Ok. Nem conheço. Gente, eu vou picar esse cheiro verde e esse cheiro verde que é cebola e coentro, gente, porque tava na geladeira ali, já era pra mim ter picado pra guardar no congelador e eu não fiz isso. Enquanto que não estraga tudo, aí eu vou picar aqui pra guardar, gente. Vou fazer também, gente, ó, um cafezinho, porque eu tenho certeza que na hora meu esposo chegar, ele vai querer comer daquele biscoito lá. Aí é bom tomar com um cafezinho quente, né? Acender esse fogo aqui, gente. Essas bocas de fogão tá muito ruim. Nicole tá tomando banho, gente. Daqui a pouco ela aparece. Won't you take me home? Será que ficou bom, Nicole? Cuidado com a boca. O Will já fica sistemático, porque esse dia eu queimei a boca aí com a sopa, não foi? Ai, vou até pegar um biscoitinho ali, gente. Ó, gente. Quem aceita um biscoitinho da roça, hein? Mamãe fazia. Daniel Menarada, você fazia direto, né, mamãe? Verdade. Muito gostoso. E é do interior, viu, galera? É. Que delícia, gente. Muito crocantezinho e saboroso. Por quê, mamãe? Porque daqui a pouco vai dar risada. É? É. Você não deu oi aqui para os amigos hoje. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? E o biscoitinho, tá gostoso? Muito. Mostra o pessoal você comendo aí. Oh, lasqueira! Fazer o meu arroz aqui, ó, com cenoura e pimentão. Quem já fez arroz assim, gente? Já fiz um temperinho com alho aqui, ó. Alho e sal. O arroz tá ali, ó. Agora, gente, já refoguei um tanto aqui, agora eu vou... Olha que bonito, gente, ó. Que lindo! Eu quero. O mozinho tá ali falando, eu quero. Vai ficar gostoso. Ó, que bonito, ó. Pra ficar mais bonito ainda, eu vou fazer um negócio aqui, peraí. Ó, gente, eu vou colocar açafrão, ó. Só um pouquinho mesmo. Esse açafrão, ele é forte, qualquer coisinha, ele faz a comida ficar amarela, bem amarelinha. Vou fazer, ó, farofa de andu que eu tirei do congelador. Vou estar fazendo só com ovos. Esses ovos aqui é caipira, gente, ó. Olha que dó, gente. Eu deixei a tampa cair, aí ela quebrou, ó. Agora sim, Falei do seu canal hoje, no início do vídeo. Manu, Falei. legal.
Olha o canal dele aí, gente, ó. Dá um oi, pelo menos, amor. Gente, boa noite, bom dia, boa tarde. Tá fazendo o que na mesa agora? Eu tava tomando café com biscoito que veio lá da minha terra natal. Cafezinho. Aqui, ó. Olha o Gente, canal dele aí, gente, ó. eu já tô aqui postando um vídeo já, gente, ó. Tá postando um vídeo aí, ó. Deixa eu ver. Falando sobre o meu trabalho. É onde que eu... Mostrando o meu trabalho. É da onde que... depois vocês vão assistir aí. Não vou falar não, vocês vão ver aí, tá bom? O canal dele chama... Nilson Pessoa. Eita! Aí eu falei do seu lá no meu, mamãe. Sabe por quê, gente? Ele gosta muito, igual eu falei, ele gosta muito de gravar, porém ele grava e deixa os vídeos tudo guardado no celular. Eu fiquei muito sem jeito hoje pra me fazer a primeira vez. Eu fiquei todo sem jeito. É tipo fazer uma entrevista. É verdade. Mas Deus vai me dar as condições, Deus vai me dar a vitória. Eu agora vou postar uns vídeos mais a minha esposa e ela vai fazer. Eu vou postar eu e ela no meu e eu vou ficar mais do lado dela. Ó, pra mim aparecer no seu, eu vou cobrar. Eu também. Eu também. Brincadeira, meu amor. Você sabe que não, né? Não. Mas aí eu falei assim, gente, eu sou Nilson Pessoa, primeira vez fazer um canal. Aí eu falei, sou esposa da Ação Mineira, gente. Ó, pode ir lá no Lagué, curtir os vídeos dela também, que ela tá, gente. Ela tá amando os canal dela, gente. E eu, gente, primeiramente eu tenho que agradecer a Deus, né, amor? Porque Deus dá as oportunidades pra gente fazer essas coisas, é Deus. Glória a Deus. E quem gostar, gente, dá um joinha, compartilha esses vídeos dela aí, ó, e dá uma força pra ela, e é isso aí. Ó, e daqui a pouco eu falei com ela que eu vou queimar uma carninha ali, ó. É uma carninha que eu comprei que sobrou aí, né, amor? Uhum. Tá ali, eu vou botar fogo na churrasqueira, daqui a pouco nós vamos comer a farofinha de ontem. Daqui a pouquinho, gente, ó. Vai ficar bom ou não vai? Vai sim. Gente, meu arroz ficou pronto. Olha que bonito que meu arroz ficou, gente. Aqui a minha farofinha de andu. Coloquei cheiro verde, ó. Minha farofa ficou assim, meia branca, porque eu não coloquei coloral, gente. Mas ficou assim, ó. Ó, tá vendo? Minha farofa de andu. Fiz com a farinha da roça, gente. Já usei, já, tá vendo? Hoje eu quis a minha farofa mais sequinha. Aqui tá a grelha da churrasqueira que eu acabei de lavar. Eu vou acender quer dizer, meu esposo vai acender a churrasqueira ali que eu nem sei acender. Ó, gente, tem até a asinha, ó. Asinha, linguiça, carne de boi e carne de porco, ó. Mozinho vai acender o fogo na churrasqueira. Tá escuro aqui, gente, porque aqui não tem luz, ó. Aqui no Alpendre não tem luz, gente. Olha, gente, as luzes da cidade acesa. Isso é aquela música? As luzes da cidade, eu escutava muito isso. Acredita que eu nem sei pôr fogo na churrasqueira ainda, amor? Gente, eu não sei assar carne assim, fazer churrasco, eu não sei, gente. Eu sei, pra comer também eu sei. Pra comer eu sou. Ó, cuidado, amor. Amor, você tá muito perto do fogo. Olha o que o mozinho põe pra poder o fogo pegar direito, gente. Coloca óleo. Onde você aprendeu isso, amor? Todo churrasqueiro faz isso, amor. Sabe por quê? Só que eles fazem põem um copo de álcool assim no meio, álcool. Aí vai fazendo o carvão ao redor assim, ó. Aí deixa lá e você põe. Aí deixa todo. E eu aprendi pros caras aí, né? Os caras é fera. Eu dei vontade de tomar um suco de melancia. Então eu vou fazer. Deixa eu colocar um pouquinho de água aqui. Suco de melancia, gente. Quem gosta de suco de melancia aí, gente? A Nicole tá ali gritando. Eu! Tem bastante melancia aqui. Vou soltar o caldo dela aqui. Aqui, gente.
colocar mais um pouquinho de água, porque tá... Mesmo que a melancia tenha água, mas tá meio pesada. Pesado? É. Opa, Sim. Que bonito! Deixa eu colocar um pouquinho de açúcar. a melancia. Fala. Primeira vez que eu vou pegar no liquidificador mozinho, eu fico com medo desse trem. Eu ali, ó. Olha lá, gente, ó. Lá que eu vou consertar ele. Quer dizer, você tá com medo de usar isso aí? É, ué. Agora é experimentar, né, amor? Experimentar o suco de melancia. Olha, Será que ficou bom? eu já tomei suco de melancia. Ué. Ó, o trem não é ruim não, gente. É muito bom. Ai, que cheiro delicioso! Linguicinha, que cheiro gostoso. Segura. Tô segurado. Segura. Você acha que eu vou deixar a carne cair no chão aonde? Essa aqui tá crua, né, amor? A asa tá crua Só ainda. virar. Ai! Cuidado. Deus me livre. Tá bom. Olha que delícia, gente. Eu vou comer um pedacinho aqui logo, tá muito cheirando. Tá uma delícia, amor. Fazer um curso de churrasqueiro? Você passa, hein? Ah, sim. Ó, gente, o Willy tá colocando pra ele aqui, né, Willy? Tá com fome já? Ó o pratinho da Nicole aqui, gente. A Nicole não gosta de farofa de andu. Vou colocar uma linguicinha pra ela aqui, ó. Oi, Nicole. Ô, Nicole. Oi! Você não tá com uma cara muito feliz, não? Por quê? Depois você olha lá, ué. Só porque ela parou de ver o joguinho, gente. Eu vou comer. O amorzinho vai colocar pra ele, eu vou colocar pra mim também. Pra vocês? Põe um pouco pra mim. Esse arroz parece que tá gostoso, viu? Tá gostoso. Tá bom, meu bem. Agora Farofa. o andu. Gente, eu já acabei de jantar já, gente. O moço não tá aqui jantando ainda, ó. Tô acabando de terminar de jantar. Nicole já jantou, ainda largou no prato. O Will já jantou também, né, Will? Por que só eu que ficou por último? Eu larguei no prato ainda, gente, minha barriga me encheu. Olha, aqui o... Quer ver, gente, ó? Olha, o suco já era, ó. Só tem esse pinguinho aqui que nós tomamos tudo. Eu amei. Ficou bem gostoso. Eu amei, foi a farofa que Mozinho fez agora no Luiz. Ficou gostoso, a farofa de andu? Eu comi tanto que eu já comi essa aqui a terceira vez. Meu Deus. E a marmitinha? Já tá pronto, lá. Tá no cantinho lá, né? Lá. Ó, deixa eu pegar ali, ó. Olha aqui a marmitinha do mozinho. Né, Nicole? Nicole tomou o suco 2 vezes já. Não pode faltar a marmitinha do trabalho. Ó. Aqui, ó. Olha isso ali, ó. Tá Tá recheada. recheada, né, amor? Ó, pra vocês verem, ó. Meu Deus. Ixi. Só que o que eu faço aqui, ó. Eu faço aqui, eu boto os pedaços de baixo, põe o arroz por cima. É pra fingir que você não tem nada aí dentro. É. Aí, de pedaço de carne, né? Isso, deixa aqui. Sabido, hein? Aí se Põe tiver um a- colega seu lá, ô Nilson, tem carne aí? Não, deixa eu Eu falar falo pra dele, você. eu chego lá, meu filho, bota a cara tudo debaixo do arroz, os colegas, cadê a carne? Eu falei, não tem não, se vocês quiserem me dar, vocês podem me dar. É, ô, você tá igual aqueles gatos dando pulo. É, ó, mas tá bom. Importante é a felicidade e a alegria. Tchau. Beijo no coração de todos, gente, ó. Olha, o joinha, não deixe de dar o dedão aí ao joinha, né? Compartilha esse vídeo. Isso. Ó, e um abraço pra todos, que Jesus ama vocês. Tchau, tchau, Willy. Tchau! Ó. Opa! Um abraço pra todos vocês. Um grande beijo e Fique com Deus! e até